festa é essa de hoje, tem mais um desafio. A gente vai tentar descobrir o que se passa na cabeça de uma adolescente que até agora não resolveu qual o tema que quer para sua festa. Eu tô aqui no quartinho dela, já vi, já dei uma olhada em várias coisinhas que ela gosta, mas na verdade até ela ainda não sabe o que quer. Eu tô aqui com a Mirella e a gente vai tentar descobrir qual o tema que ela quer para a festa dela. Mirella, primeiro você vai falar um pouquinho de você e depois o que você gosta, pra gente tentar descobrir, desvendar qual vai ser o tema dessa festa, né? Né, então, eu sou uma menina muito alegre, então eu gosto de muita coisa colorida, umas coisas divertidas, mas ao mesmo tempo que eu gosto disso, eu gosto muito de preto e branco, mas o que eu tava pensando mesmo é uma festa retrô, mas com coisas coloridas, alegres. Mas você já tem um local? Porque, na verdade, o local, ele conta muito, né? Vamos supor que você escolhe uma festa com par e sem piscina. Cadê a piscina? Não tem festa. O local, você já decidiu? Olha, eu tenho um gramado aqui do lado da minha casa, que é um espaço muito bom. Eu acho que vai ficar super legal fazer um luau ali, com os meus amigos. Então, na verdade, você já sabe mais ou menos o que quer, né? Já tem um planinho aqui na minha cabeça. Já tem um planinho aí. Mas luau é legal. Muito bacana um luau. Mas, por exemplo, além do luau, que a gente pode colocar as luzinhas, ter alguém pra tocar, o que mais você gostaria que tivesse na sua festa? Você falou que você gosta das coisas coloridas, mas que tipo de coisas? Então, como é retrô, eu acho que uma combizinha ficaria legal, prancha... Não tô falando, isso é um desafio, gente, vamos lá. Realmente. Umas coisas mais com corzinha pastel, tipo a Kombi, azulzinha pastel, alguma coisa pastel, assim, na paleta de cores. E agora as menininhas estão numa vibe de fazer só festa só pra meninas ou pra meninos? Você quer tudo misturado, todo mundo, tipo, pode ter menino, menina, como que vai ser? Então, eu sou uma menina meio moleca, eu sou amiga dos meninos de e das mundo. Meninas. Então, comigo não tem essa, eu gosto de todo mundo. E os pais, podem participar? Podem, gente! Todos meus pais! Os pais de todo mundo! Ah, tá vendo? Eles agora estão numa fase de que os pais não podem participar. Literalmente, se acham, né? Não é aquela coisa confortável, né? E assim, pra comer... Você pensou em alguma coisa? Porque também pode dar uma coisinha ligada com outra, né? Com o tema. O que você acha? Então, com o tema, realmente eu não sei. Então a gente pode ficar à vontade. Pode escolher pra você. Com certeza. Então isso é bom. Eu gosto de tudo, então pra mim tanto faz. Gosto de mini pizza, salgadinho, vários docinhos, brigadeiro. Que tipo de música você gosta? Porque a proposta do Luau é mais aquela violãozinho, né? E pelo que eu tô vendo, você não é muito do violãozinho não, né? Realmente, eu sou muito agitada, então não tem como pra mim. Eu escolhi Luau porque eu acho um tema muito legal, muito bonito também, mas na verdade eu gosto de tudo e mais um pouco. Então na minha festa eu quero que seja assim também. Todos os tipos de música. Então vai ser um Luau diferente. Isso aí! Não, tá vendo que vai ser tudo diferente. Desde o tema, tudo vai ser diferente. Ela quer um luau, mas vocês estão vendo que não é aquela do violãozinho, não, tá? Então a gente pode até colocar um funk nesse luau. Isso aí! E a decoração? O que você pensou, assim, pra decoração? O que a gente pode fazer? Porque você falou que gosta de colorido, a Kombi. Mas o que você acha, de repente, de colocar uns almofadões? Você gosta dessa proposta? Eu acho legal, porque combina super e deixa a gente mais à vontade, né? Uma mesa de cavalete, assim, fica diferente. É legal. Balões, eu adoro. Ah, balão também, fica muito, muito legal. E eu acho que dá um charme na festa. Mas o que a gente pode pensar pra essa festa? Porque eu já tô aqui, ó, ficando doida. Como você disse também, luzinhas. Eu acho que fica legal. Super uma combina. Pegada diferente. Então, desafio lançado. E agora é com a nossa equipe.